basicamente inspirada de um pouco vem na quantidade do trabalho anterior, o projeto Como, e tem a ver com a tentativa de criar novas peças através de fusão, baseadas na nossa cultura, no dia-a-dia. A coleção é constituída de peças em algodão e lã, um pouco na linha que a K-Force Design tem vindo a construir. Houve um trabalho de pesquisa intenso, tanto a nível das malhas, que foram feitas na Universidade da Beira Interior, na Covilhã, como depois das outras peças que foram desenvolvidas, são peças de fusão, é uma mochila em que a tampa é um capuz, é um boné que também é um cachecol, são muito essa procura de novas peças de vestuário, mas que sejam muito práticas e muito usáveis. Tem tudo a ver com o discurso A4Force e com o que vem do Como. Tem sido essa a linha principal. Acho que a moda portuguesa é tudo menos aquilo que deveria ser. E quer dizer, se estivermos a falar no caso da moda Lisboa, é uma feira em que 90% das pessoas que por aqui circulam não consomem nem uma cueca de um criador português, mas acho que é uma grande ousadia, acima de tudo, para um estilista português trabalhar para um público que não existe. Infelizmente o Estado não apoia muito, mas nós temos muito, muito bons estilistas, temos muito bons trabalhos. Agora começam a estar um bocadinho mais à frente e a par do que se faz lá fora, mas mesmo assim com o nosso mercado é um bocado difícil atingir volumes que permitam fazer criações com uma qualidade superior. Provavelmente devia estar mais difundida, haver mais eventos, mais públicos, mais fácil acessibilidade, não ser tão elitista em termos de espetáculo.